Olá, muito obrigado por estar aqui mais uma vez. Olha, por favor, se inscreva aí no nosso canal, dá o seu joinha, curta. É muito importante ter seu retorno, viu? Olha, como de costume aqui, vamos direto ao ponto, sem enrolação. Vamos lá, gente. Carência. O que é carência para o INSS? Vamos ler a fundamentação legal. Olha, artigo 24 da Lei 8.213 de 91. Olha o que diz esse artigo. Período de carência é o número mínimo de contribuições mensais indispensáveis para que o beneficiário faça jus ao benefício consideradas a partir do transcurso do primeiro dia do mês de suas competências. Ou seja, competência diferente de tempo de contribuição. Nesse caso aqui, todo dia primeiro começa a contar a competência, a carência. Já para o tempo de contribuição é todo dia 15 do mês subsequente, certo? Então vamos lá, gente. O artigo 25, ele trata dessas carências. E é importante a gente conhecer também. Vamos lá. Artigo 25 da Lei 8.213 de 91. Olha o que ele diz. A concessão das prestações pecuniárias do Regime Geral de Previdência Social depende dos seguintes períodos de carência. Ressalvado do artigo 26, que independe de carência, a gente já vai ver já já. Olha, inciso 1. Auxílio-doença e aposentadoria por invalidez, 12 meses de contribuições mensais. 2. Aposentadoria por idade, aposentadoria por tempo de serviço e aposentadoria especial, 180 meses de contribuições. Gente, olha só, um adendo aqui interessante. Primeiro, não existe mais aposentadoria por tempo de serviço. Agora é tempo de contribuição. E a outra questão é a seguinte, gente. Na aposentadoria por idade, você não tem que ter 180 meses a partir de 180 meses, se você não tiver... Como é que eu posso explicar melhor? Olha só. Porque a carência, ela vai contar dos últimos meses remanescentes. Se você não tiver as contribuições, você tem carência. No caso de aposentadoria por invalidez, é uma aposentadoria programada. Não conta essa carência. Essa questão aqui também está superada. Então, nesse caso aqui, nós só teríamos a carência para aposentadoria por tempo de contribuição e aposentadoria especial. A aposentadoria por idade, se você tivesse contribuiu 20 anos depois, você completou 60 anos mulher ou 65 anos homem, você vai ter direito à aposentadoria por idade. Apenas tem que ter 180 meses de contribuições e a idade, ok? Inciso terceiro, salário maternidade. Nesse caso aqui, você tem que ter no mínimo 10 meses de contribuições. Mas o parágrafo único, ele reduz isso, dizendo o seguinte, caso o bebê nasça prematuro, vamos supor que nasceu de 9 meses, diminui o mês. Então, a carência não será de 10 meses, será de apenas 9 meses. Espero ter explicado isso. E por último, na verdade, né, é o inciso 4º, auxílio reclusão, são 24 meses de contribuições mensais. Gente, vamos para o artigo 26, não precisa de carência, não tem carência, independe de carência. Olha o que diz, independe de carência a concessão das seguintes prestações, pensão por morte, salário família, auxílio acidente, auxílio-doença, aposentadoria por invalidez. Eu não vou ler isso aqui que fala das doenças, tá? Mas qual? Trabalhador rural em regime de economia familiar, serviço social, reabilitação profissional, salário maternidade para trabalhadora avulsa e empregada doméstica. Gente, os dois incisos, os primeiros ali, falam sobre questões que você não pode prever, né? Pensão por morte, salário família, a pessoa ficar grávida, ele pode até prever, mas pode acontecer. Auxílio acidente também não. Auxílio doença, aposentadoria, são benefícios não programados, entendeu? Serviço social, não precisa, só chegar lá e pedir assistência social. Reabilitação profissional, a mesma coisa. Salário maternidade foi o que recentemente incluiu. Vamos lá, gente. O artigo 27, ele fala sobre a responsabilidade tributária em recolher as contribuições. Ele é interessante, mas eu não vou colocar ele aqui porque ele é meio confuso. Só queria explicar para vocês o seguinte. O artigo 27 fala o seguinte, que para os trabalhadores que têm vínculo empregatício, a responsabilidade é da empresa de recolher. Para os contribuintes individuais facultativos, a responsabilidade é de quem está recolhendo.
Então, no primeiro, gente, aqueles que têm vínculos de emprego começa a contar a carência a partir da data da filiação. E para os contribuintes individuais, começa a recolher a partir da primeira prestação sem atraso. Tá? Aqui entra uma questão interessante. Vamos supor que você nunca tenha recolhido para a INSS. Mas quando você chegou a 59 anos, você sabe, mulher sabe que pode recolher, você chega lá na INSS e fala, olha, eu quero recolher 180 meses de contribuição. A INSS, claro, pode recolher aqui. E aí, o que que acontece? Eles colocam o seguinte, e aí isso tem superado e há questionamento sobre isso. Fala, olha, agora eu quero me aposentar por idade. O INSS vai falar, não, você carece, porque você tem que ter 180 meses a partir de agora. Nesse caso aqui não, o Estatuto do Idoso superou isso. Eu falo do Estatuto do Idoso aqui também, nós temos um vídeo falando sobre isso. Por quê? Porque o benefício, a aposentadoria por idade, ela é programada, o benefício programado já tem superado essas situações, mas tem que recolher até completar a idade, 60 anos antes de completar a idade, 60 anos mulher, 65 anos homem. Eu acho que isso já merece o joinha, eu explico mais isso também no nosso vídeo aqui falando sobre o Estatuto do Idoso. Mas a grande questão aqui é o seguinte, gente, voltando para cá, olha, se é trabalhador, empregado, responsabilidade da empresa. Se é facultativo ou individual, da própria pessoa. Por que isso, gente? Porque às vezes você está trabalhando. E aí, você vai na INSS receber auxílio-doença, a INSS fala que você não tem contribuições, que a empresa não recolheu, você vai e indefere seu pedido por carência. Só que, se você entrar na justiça, você ganha. Por quê? Porque a responsabilidade do recolhimento é da empresa. E a responsabilidade de fiscalizar o recolhimento é do INSS e não sua. Então, nesse caso aqui, você ajuiza uma ação, o juiz vai mandar o INSS te pagar e, se ele quiser, ele cobra da empresa. Mas ele é obrigado a te dar o benefício, inclusive aposentadoria por invalidez, auxílio acidente e tudo mais. Isso eu acho que é muito interessante, é muito importante a gente conhecer. Artigo 27, gente, fala sobre quando você perde a carência e com quanto tempo você precisa para restabelecer o seu direito aos benefícios. Vamos ler artigo 27A, tá? Olha só. Na hipótese da perda da qualidade segurada para fins da concessão dos benefícios de auxílio-doença, aposentadoria por invalidez, salário-maternidade e auxílio-reclusão, o segurado deverá contar, a partir da data da nova filiação à Previdência Social, com a metade dos períodos de carência. O que que acontece aqui, gente? Metade. No início, o artigo existia um parágrafo aqui que era um terço, depois foi integral e agora ficou com a metade. Você precisa completar a metade do período para ter os direitos novamente e não carecer para ter direito a esses benefícios aqui. Você não vê aqui, por exemplo, aposentadoria por idade, você não vê aqui, mas você vê aqui auxílio-doença, aposentadoria por invalidez, salário-maternidade e auxílio-reclusão. Gente, por último, antes de falar desse último tópico, você percebeu que nós falamos aqui de todos os benefícios, previdenciários? E aí, diante disso, gente, qual desses benefícios você quer que eu fale no próximo vídeo, quer que eu faça um vídeo aqui explicando como se calcula, como se concede? Todos eles foram ditos aqui hoje, tá bom? Olha só, agora vamos falar de uma relação de doença, é um rol exemplificativo, mas muito interessante para todos aqueles que têm alguma dessas doenças, saibam que essas doenças dão tanto auxílio-doença quanto aposentadoria por invalidez. Mas vamos direto para o rol, tá bom? Vamos lá, artigo 151 da lei 8.213, não é isso? De 91. Vamos lá, gente. Olha só, artigo 151. For acometido das seguintes doenças. Tuberculose ativa, hanseníase, alienação mental, esclerose múltipla, hepatopatia grave, neoplasia maligna, cegueira, paralisia irreversível e incapacitante, cardiopatia grave, doença de Parkinson, espondiloartrose anquilosante, nefropatia grave, estado avançado de doença de Pagê, síndrome da deficiência imunológica adquirida, que é a AIDS, e contaminação por radiação, com base em conclusão da medicina especializada. Gente, essas doenças aqui já te dão um pressuposto, e pressupõe que você tem direito tanto à auxílio-doença quanto à aposentadoria por invalidez. A carência é importante,
tem que manter esse período aí para que não careça, não falte contribuições para que você tenha esse direito. Olha, espero ter ajudado. Continue aqui conosco. Um grande abraço e até nossos próximos vídeos. Tchau!